Estou a convir representante do grupo para bem xinta ali conosco que ele visita, assim, visita Mendes para no bem conversa um bocadinho. Visita também xinta conosco ali. Olha só a vontade, xinta conosco ali na nossa sofá. Bom dia, visita. Bom dia. Seja muito bem-vinda. Obrigada. A nosso programa Show da Manhã, Lisita. Mora aqui em Osmães. Numa xerra de graças a Deus. Uhum. E só para não iniciar ali a nossa conversa, contá-no e atualiza quem será na casa para mora aqui em Osmães, ali na Ilha de Santiago, nesse momento. Ali. Sim, nós em princípio no bem para somar aquele maior hora de batuque que tem a somar. Uhum. Desde já não aproveita para não agradecer o Ministério da Cultura que estou fazendo. As acolhendo, bem acolhido, graças a Deus, não sabe na somar, que eu acho que sim que a ter. Uhum. E não espero muito até mais vezes. Uhum. Então, desde que eu não aproveitei, eu não tenho para chorar amanhã, para não mostrar para o mundo também um pouco de nosso, que não luta a fazer também. Uhum. Para não mostrar mal realmente, mas tem batuque também. Sim. Para morrer, não te lembro, nós foi o primeiro grupo que forma na Ilha do Maio. Então, a gente tem que andar com o nosso tio. Está fazendo nós de badia, ou nós temos algum elemento de grupo que está fazendo papo ali? Não, nós de filhos de armei. Nós de filhos de gente de mãe, terra, nunca tem nada que badiu. Talvez nós tenha imitado coisa que badia está fazendo, mas nós, ele é de armei, nós de terra de armei. É bom pegar daquele continente, de stickle, quem sabe batuque para parar, lá não são tão indo. Se Deus quiser, não espero que sim. Mas estava lá na maio, não estava na somada, sábado, um hoje em 11 lá, e fica tio surpreso, como é. Amigo, nunca sabia, a própria mamãe tinha grupos de batucareiro. Tem sim, tem gostei. Então, não bem hoje, cinco grupos lá, tem mais que cinco, seis. Seis grupos. É tudo que, tipo, na mãe tem seis grupos próprios. Seis grupos. Ou consegui bem só seis? Não, tem seis grupos, nesse momento são seis grupos. Aham. Mas que já não estava ali. E para já, falaram-lhe, mal que cara, entrar ali, batu, como era que foi? Foi muito bom, aquele troca de experiência, algumas coisas que não quer aprender, não aprender com o batucareiro de Santiago. Também aquele que não mostra, também aquele que não sabe, para aquele que não entende de batuque, não mostra, não está chamando o agradar bem nenhuma. As foi simpático, nós as gostei de nós, as que espantou nós, que esperávamos, não está a fazer o que Santiago está a fazer. Mas não está chamando superando aquilo que não vem para não fazer. É a primeira vez que nós vem a participar, a primeira vez que nós vem para a Ilha de Santiago, assim? Não, eu não tinha, vinha para Tarrafal, eu não vim, choro amanhã, já é a segunda vez que eu não vim. Eu não atuo na praia também. Eu não costumo viajar para Senegal, para Ilha de Sal. Eu não te espero até ter mais vezes. Na natureza andanças ali para já, conta uma história. Quanto tempo que grupo já está? Eu não tenho 11 anos de formalidade. Não, então eu começo a criar raiz pronto. Dentro do mar. E Moki, quem esteve naquele início? Sim, Moki ganhou as ideias, eu falei assim, eu estou de aba, batuque e tal. Eu falei assim, não queria de nós também, nós mesmo saber. Luceiro do Cotorno. Sim, desde já não te aproveita. Para mim, tinha uns grupos de Santiago, Tradição de Terra. Tinha um grupo também de Cultura, Esperança de Tarrafal, nunca te esquecer esse. Para mim, seis músicas inspiraram a querer batuque. Então, lembrando-se, dia de hoje, que nosso vocalista, Delfina, incentivando, meninas, não te criou um grupo de batuque. Será que nós não temos jeito de batuque? Batuque e Paisa de Santiago. Sim. Mas não te acredito, amor, tudo, desde que não formou o grupo, tudo alguém gosta de nós, não tem fã de tchau na ilha. Mas até na Santiago, no bem, não gostaram de tchau. Foi bom, então, no, surgir aquele. No, depois, não criou o grupo. O grupo não sabia, mas tem aquele altos e baixos. Está caído a levantar, está caído a levantar, mas nós nunca perdemos nossa garra, nossa força. Tem que gostar, não te chamar cata vai baixo mais. Não, aquele é que é bom, nós mantemos aquele mesmo energia lá. E em termos de trabalho, nós temos um monte de música, nós que tem nada gravado, não, ou está a fazer parte do nosso plano? Está a fazer sim, não está a esperar que te chegue lá, mas ainda que te chegue lá, esperança, mas um dia te chegue. Eu tenho força de levantar, mas te chegue lá. Mas nós música não temos nenhuma música por acaso, porque nós não estamos a fazer música. Não tem um elemento, por exemplo, alguém está pensando nesse caso, não está fazendo música de revival, coisa que está acontecendo dia a dia na sociedade, coisa que está inspirando assim, não está fazendo música, então, cada elemento do grupo, às vezes, alguém está pensando nesse caso, está levando para o grupo, se mesmo eu compõe, eu estou composto, se não chama essa rap, não estou continuando com ele. Ah, minha sadrinha perguntou para a própria quem é que está fazendo composição dentro do grupo, mas já vou adiante ali, já vou falando. Sim. E para já que fala, mas eu estou em Santiago, mas quem está gostando de nós, a mim que eu gostei, mas eu fico em nós fãs já. Obrigada. Também nós põe o nome naquela lista. Ok, então fica mais madrinha do nosso grupo, então. Ui, sim. Madrinha por isso, a minha por isso, Ok, obrigada. Então, mas em que chinó do cotorno,
primeiro. Não, nem saber a contorno. Em casa, eu tenho um exílio, eu vi uma senhora da flor, me disse que sou uma canta no casamento, o noite inteiro, eu nem percebi nem meia hora cada um. Não, nunca consegui. É cardio, me se faz mais cardio, mas é uns exercícios que mestre. E, mas a nossa, dentro de maio, a nossa toca também para as zonas acima, olha que a nossa sim, faz. Sim, mas não toca. Tudo te virar praticamente a fazer na ilha de maio, tem que se fazer para ver na ilha de maio, não está lá, casamento. A nossa, digo no chumar, não está lá. Normalmente é bem, digo no chumar. Nós que fazer direto para aí. E uma hora que é a dinâmica ali, ó, de ensaio, uma hora que a nossa está reúne, se canta dessa. Sim, na nossa cidade tem um centro juvenil lá. Não tem sei. Às vezes, como em lugar sociedade, para a sociedade, se está ocupado nos irônios de casa, para além de batuco, não tem nossa vida nisso, mas não está se sendo ocupado, não está em ser na casa de cada um, onde é que ser possibilidade de ensaio? Sim. E você está a fazer? E quanto vezes para semana que você ensaia? Às vezes, preguiça, estou ouvindo no grupo, para ter um cenário. Quem é que mais preguiça? Está no quê? Nem toda gente tem preguiça, mas também toda gente tem que levar boa sim, vontade. Um ou outro dia, toda gente não está com vontade e não está bem. Exatamente. Então, uns cantos vêm-se para a semana, se igual? Sim, por exemplo, se não tem nenhum show marcado, pelo menos que naquele momento nunca está fazendo ensaio. Agora, também, no costume da batuca, também sem ensaio, estou com virado, não tinha tempo, muito tempo nunca tem ensaio, mas não está bem. Sim, mesmo, a nossa força de vontade, coisa que falta no nosso que ele gosto, que assim mesmo. Eu estava na improviso. Mas dentro dos anos, tem algum alguém que te apoia, grupo que te ajuda em nós, e para morrer, não te recebe. Tinha grupos ali, está falando de dificuldade, de uniforme, de se estar junto, mas acaba passando. Nós temos algum apoio, sim, alguma associação está ajudando nós, ou nós como é que está fazendo os nossos investimentos? Nós mesmo, às vezes, não, e aquilo que não está falando, não está falando, não acabei de falar, uma grupo está aqui, está levantando. Vamos morrer, que sou batuco, que não tem outra vida, às vezes, mãe solteira, tem falta de trabalho, mas não estou unindo as forças, às vezes. Tem aquele alguém que está querendo ajudar, mas sim que está poder. Não tem entender que lá. Às vezes não está apoiando nas mãos. O grupo também não está fazendo tudo para o grupo. Tem um fundo, se há aquele momento que está poder, para o grupo daquela contribuição. Então não tem estado a fazer, não fazia, não está lembrando. A primeira vez que não fazia, não comprava um t-shirt. Não dava um apoio, não comprava t-shirt. Nós não dinheiro de alimento, mas alguém patrocinava nós a pôr o nome de grupo na t-shirt. Então, nós, tá, se capacete, apoio, não está fazendo nosso esforço de levantar para subir a ribeira. Não, e é sempre bom. E depois, não só assim, a senhora foi sempre que cai aquele troquinho. Exatamente, a ficar lá para o fundo. Sandreia te parece vaidosa. Então, para ter que comprar maquiagem, que as coisas lá. Sandreia, vai cá nesse. Sandreia, aquele. Ah, Sandreia, que essa goza colga. Então, por ser vaidosa também, assim. Mas e ali na praia também, eu não tinha nem ideia também de fazer. Eu já vim chorar amanhã, mas ainda não sei quantas situações. Sim, precisamente não vim chorar amanhã, mas hoje não está saindo aqui em Talimusa, pois já não está com vira toda a Ilha de Santiago. Quem gosta de nós, Guana, nas atuações na Somada, quem gosta de nós, Pauê, que consciente também para ver para a consciência, hoje não é aqui em Talimusa. A nossa está fica ali de quando? Não está bem sexta-feira. Não está bem sexta-feira. Quem diz, ainda não tem tempo de estar ali, te acompanha, te aconchez mais. E você está para passear também, mas nem você está de algum familiar que está ali. Sim, você está para passear. Me precisamente, a mim tem a mãe ali na praia, na tratamento. Desde já também estou mandando bom dia. Tem bom dia hoje. Que Deus traga ele saúde. Mas você está tratamento na praia. Não, para fazer direito, eu gosto de ir para já. E oficializa agora. Vou mandar uma mantinha. Você terá uma oportunidade ali de mandar uma mantinha para quem é que eu quiser. Oh, mantinha para gente lá na mãe. Para tudo, para tu carreiras de mãe também. Estava ali junto com nós, mas já se bem. Nós não fica ali, não estamos bom dia para tudo, para tu carreiras de mãe. Para nós, no último elemento de grupo que está tudo ali, para aqueles que ficam lá por motivo de força maior. Não estamos nas bom dia, para não faz, mas não se sabe, não foi bem acolhido. E um bom dia bem especial para nós gente de Alcatraz, que não te esperava. Não sabemos se a frente de televisão está aí nesse momento. Não, aquele que você vinha perguntar ao papo, se o Flávio vai ficar frente de televisão. Sim, se a frente de televisão está aí. Ah, já ia ficar direto, já fica direto. Bom, então, de nossa parte, já não sabemos, te desejo ser o sucesso de mundo, que esse grupo está continuando para o seu tempo e que nós continuamos a alegrar maio e de vez em quando está saltando ele e tem alegrando também na Santiago. Ok, obrigada. Bom, tá, fica ali os compromissos, de vez em quando é para bem. De vez em quando estou para sempre.